Política, caralho. Política. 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 Pode me dizer política? Manda aí. Manda aí, terceiro político. Temos em terceiro. Tem em terceiro bom. Fiz uma ideia. Tá, aí, toma. Sede esse compromisso? Pega a Suíça, filha! Cara, estou para lá! Não! Esse tem nome! Esse sim, gajo! Isso matou-me um snow. Aí, bro, escom. Posso lá pôr? Tak, dajte slovo, jeste.